Olá a todos, eu sou o Paulo On e bem-vindos a essa jornada de leitura e também de oração junto com o lecionário nesse 17º dia do Advento. A nossa primeira leitura está em Isaías capítulo 11, que diz o seguinte na Almeida 21. Um ramo brotará do tronco de Jessé e um renovo frutificará das suas raízes. O Espírito do Senhor repousará sobre ele, o espírito de sabedoria e de entendimento, o espírito de conselho e de fortaleza, o espírito de conhecimento e de temor do Senhor. Ele se inspirará no temor do Senhor e não julgará pela aparência, nem decidirá pelo que ouvir dizer, mas julgará os pobres com justiça e defenderá os humildes da terra sem parcialidade. Ferirá a terra com palavras de juízo e matará o ímpio com seu sopro. A justiça será o cinto do seu peito e a fidelidade o cinto de sua cintura. O lobo habitará com o cordeiro e o leopardo se deitará com o cabrito. O bezerro, o leão e o animal de engorda viverão juntos e um menino pequeno os conduzirá. A vaca e a ursa pastarão juntas e as suas crias se deitarão juntas e o leão comerá palha como o boi. A criança de peito brincará sobre a toca da cobra e a desmamada porá a mão na cova da víbora. Não se fará mal nem dano algum em todo o meu santo monte, porque a terra se encherá do conhecimento do Senhor, como as águas cobrem o mar. A nossa segunda leitura está em Números capítulo 16, versículo 20 a 35, que na Almeida, Revista Atualizada, diz o seguinte. Disse o Senhor a Moisés e a Arão: apartai-vos do meio desta congregação, e eu os consumirei no momento. Mas eles se prostraram sobre os seus rostos e disseram: ó Deus, autor e conservador de toda a vida, acaso por pecar um só homem, indignar-te-ás contra toda esta congregação? Respondeu o Senhor a Moisés: fala a toda esta congregação, dizendo: levantai-vos do redor da habitação de Corá, Datã e Abirão. Então se levantou Moisés, e foi a Datã e a Abirão, e após ele foram os anciãos de Israel. E disse à congregação: desviai-vos, peço-vos, das tendas destes homens perversos, e não toqueis nada do que é seu, para que não sejais arrebatados em todos os seus pecados. Levantaram-se, pois, do redor da habitação de Corá, Datã e Abirão, e Datã e Abirão saíram e se puseram à porta da sua tenda, juntamente com suas mulheres, seus filhos e suas crianças. Então disse Moisés: nisso conhecereis que o Senhor me enviou a realizar todas essas obras, que não procedem de mim mesmo. Se morrerem estes, como todos os homens morrem, e se forem visitados por qualquer castigo, como se dá com todos os homens, então não sou enviado do Senhor. Mas se o Senhor criar alguma coisa inaudita, e a terra abrir a sua boca e os tragar com tudo o que é seu, e vivos descerem ao abismo, então conhecereis que estes homens desprezaram o Senhor. E aconteceu que, acabando ele de falar todas essas palavras, a terra debaixo dele se fendeu. Abriu a boca e os tragou com as suas casas, como também todos os homens que pertenciam a Corá e todos os seus bens. Eles e todos os que lhes pertenciam desceram vivos ao abismo, e a terra os cobriu e pereceram no meio da congregação. Todo Israel que estava ao redor deles fugiu do seu grito, porque diziam: não suceda que a terra nos traga a nós também. Procedente do Senhor saiu fogo e consumiu os 250 homens que ofereciam o incenso. A nossa última leitura está em Atos capítulo 28, do versículo 23 a 31, que diz o seguinte. Havendo-lhe eles marcado um dia, vieram em grande número ao encontro de Paulo na sua própria residência. Então, desde a manhã até a tarde, lhes fez uma exposição em testemunho do reino de Deus, procurando persuadi-los a respeito de Jesus, tanto pela lei de Moisés como pelos profetas. Houve alguns que ficaram persuadidos pelo que diziam, outros, porém, continuaram incrédulos. E havendo discordância entre eles, despediram-se, dizendo Paulo essas palavras: bem falou o Espírito Santo a vossos pais por intermédio do profeta Isaías, quando disse: vai a este povo e dize-lhe: de ouvido ouvireis e não entendereis, vendo vereis e não percebereis. Porquanto o coração desse povo se tornou endurecido,
com os ouvidos ouviram tardiamente e fecharam os olhos, para que jamais vejam com os olhos, nem ouçam com os ouvidos, para que não entendam com o coração, e se convertam, e por mim sejam curados. Tomai, pois, conhecimento de que essa salvação de Deus foi enviada aos gentios, e eles a ouvirão. Ditas essas palavras, partiram os judeus, tendo entre si grande contenda. Por 2 anos permaneceu Paulo na sua própria casa, que alugara, onde recebia todos os que o procuravam, pregando o reino de Deus, e com toda a intrepidez, sem impedimento algum, ensinava as coisas referentes ao Senhor Jesus Cristo. Qual será o nosso principal pecado contra Deus? Será que as coisas que nós fazemos no dia a dia contam diante do Senhor? Será que Deus está de olho mesmo em tudo aquilo que a gente faz, aquilo que a gente pensa, aquilo que a gente sente? A Bíblia nos diz, por meio das leituras que fizemos hoje, que a rebeldia que nasce, na verdade, de um coração incrédulo e desobediente é o maior pecado que nós podemos fazer contra Deus. Uma vez que nós sabemos a vontade de Deus, e uma vez que nós sabemos que essa vontade é perfeita, quando nós damos as costas para esse Deus tão bondoso, nós nos fazemos inimigos dele e nós chamamos sobre nós o seu juízo, que é sempre justo e verdadeiro. Meus amados irmãos e irmãs, esse período do Advento nos chama mais uma vez ao caminho do Senhor, a olharmos a Deus, esse Deus tão misericordioso, rico em amor, que prometeu dar, por meio de Jesus Cristo, a restauração plena de todas as coisas, dar-nos um mundo onde os padrões de maldade são todos eles revertidos em padrões de bondade. Esse Jesus, que nasceu na manjedoura, quer fazer com que os nossos olhares sejam convertidos novamente ao Deus Pai, o Deus Pai em quem nós temos salvação, o Deus Pai em quem nós temos a plena restauração de todas as coisas. Que nesse período do Advento, esse nosso coração sempre rebelde seja, de alguma maneira, amoldado, amaciado pelo Evangelho e transformado pelo poder do Espírito Santo. Vamos orar ao Senhor? Senhor Jesus Cristo, que na tua primeira vinda enviaste o precursor para preparar o teu caminho, concede à tua igreja a graça e o poder para converter muitos ao caminho da justiça, a fim de que na tua segunda vinda em glória encontres um povo agradável aos teus olhos. Ó tu, que vives e reinas com o Pai e o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém.